Bom, Clarissa, para falar deste assunto que você e a Débora estavam comentando agora há pouco, destaco aqui que Arthur Lira fez críticas à postura do CEO da Carrefour, da empresa francesa, e disse que exige uma retratação do CEO após as falas de não mais comprar proteínas animais oriundas do Mercosul e principalmente do Brasil. Vamos acompanhar. Nos incomoda muito o protecionismo europeu, principalmente da França com o Brasil, e deverá ter essa semana, por parte do Congresso Nacional, na sua pauta, a lei da reciprocidade econômica dos países. Não é possível que o CEO de um grupo importante como o Carrefour não se retrate de uma declaração que praticamente não conatar as proteínas animais advindas e oriundas da América do Sul.